Thank you.
importante final que temos que fazer no momento para trabalhar com o mercado. Apresentando o seu
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
estava bom. Thank you.
Pretendo final da segmentação do altar de sal júnior nos clubes. É, quando eu passar a frente. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Antes de darmos início à entrega dos prêmios, vamos chamar o excelentíssimo senhor João Pedro Gomes, vice-presidente da Associação de Futebol do Algarve, para entregar uma pequena lembrança ao excelentíssimo senhor Paulo Santos, vice-presidente da Câmara Municipal de Faro, por todo o seu apoio do Estado. Excelentíssimo senhor João Martins, coordenador do Futsal da AFA. Excelentíssimo senhor David Clemente, representação da Câmara Municipal de Castro Marinho.